Fala galera, seja bem-vindo ao meu canal Instinto Aventureiro e hoje nós vamos conhecer a trilha do Zé Mondrongo, que fica aqui na prainha de Piratininga. Se vocês for vir de um ônibus, o ônibus te deixa aqui na frente. Esses ônibus verdes, eu não sei qual é o nome do ônibus que te deixa aqui, mas eu vou procurar me informar e vou deixar aqui embaixo para vocês. Se vocês vierem de carro você vai pagar o estacionamento rotativo, que é R$5 o dia inteiro. Chegando aqui na praia de Piratininga, a gente vai ter esse visual aqui. Olhando para a praia, a gente vai pegar o caminho à direita e vai seguir reto. Só andando aqui na beira da praia que já vamos ver ali as pedras. Começando a ver a pedra do lado direito, lá que é o início da trilha. Chegamos aqui no início da trilha. Olha o visual que nós temos já no início da trilha. O lance dessa trilha é que no final tem umas piscinas naturais. Hoje a água tá bem clarinha. Só que a maré tá baixa e o mar tá muito calmo. Mas vamos lá, que com certeza o visual é top. Uns 5 minutinhos de trilha você já vai dar de frente para essa ilha aqui. Quando você avistar essa ilha bem de frente, vai ter um caminho à direita com uma corda. É nela que você deve seguir. Agora a gente pega um pouco de trilha de mata fechada. Bom galera, então chegamos aqui na piscina natural de Piratininga. Trilha bem curtinha, de 40 minutos mais ou menos, e vale muito a pena o rolê, hein? Vou mostrar pra vocês como que é agora. Aqui tá a piscina natural. Como vocês podem ver, ó, a maré tá um pouquinho baixa. Piscina bem bacana, sempre vai ter esses filhotes de peixinho aí pra vocês ver. E agora a maré tá vazia, como vocês podem ver. A maré vai encher a partir de 4 horas da tarde. Agora eu vou ensinar pra vocês a ver como o horário da maré. Agora eu vou mostrar pra vocês como que vocês podem ver o horário das marés, pra saber se a maré tá mais alta, tá mais baixa, porque aqui a maré tá bem baixa. Se tivesse alta, estaria aquele piscinão. Vou mostrar para vocês como que é. Vocês vão entrar no site Surfguru. Surfguru você vai botar consultar previsão. Consultou previsão, você vai arrastando. Primeiro você vai ver a ondulação que está vindo. Arrastando mais para baixo, você vai ver a energia das ondas e o vento. Se tem vento, se vai dar ventania, isso também é muito importante você ver antes de fazer qualquer tipo de trilha. Aqui no final vai estar a altura das marés. Como vocês podem ver, são 1 hora e 35, a maré está baixa. O ápice dela vai ser 6 horas da tarde. Aqui, mais ou menos 6 horas da manhã, a maré estava bem cheia. Isso aqui muda conforme o dia, não tem um horário certo de maré cheia, maré baixa, então vai mudando. Então se dá uma olhada aqui antes, aí você pegando a maré alta aqui, vai estar aquele piscinão top mesmo. Valeu, galera!
Agora olha a vista que nós temos daqui. Pedra da Gávea, Cristo Redentor, dá pra ver Morro dos Dois Irmãos, Tijuca, as antenas Sumaré, show de bola, que vista incrível, galera. Agora vamos dar um mergulho, galera. Vambora! Dei um mergulhinho rápido, mas a água tá muito gelada e acabou que eu nem vim com minha roupa de mergulho. Aí não dá pra ficar muito tempo não, mas tomara que pegou uns lances aí, que eu vi uns peixinhos ali. Vi até uma tartaruga, mas tava muito longe pra filmar, não sei se pegou. Em breve vou estar fazendo uma travessia ali pra aquela ilha. Vamos desbravar essa ilha aí, hein? Agora vamos conhecer a praia do Havaizinho. Chegamos aqui na Praia do Havaizinho, uma excelente opção para você que quer dar um mergulho. Aí, ó. O mar está bem calminho. Dá para você dar um mergulho de boa. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que tenham gostado. Se puder, deixa o like, se inscreva aí no canal. Até a próxima. Valeu!